O marítimo Carlos Alberto Santa Brígida do Nascimento tinha acabado de sacar R$ 9 mil nesta agência bancária no bairro do Comércio. Ele estava chegando em casa no bairro do Jurunas quando foi abordado por dois motoqueiros. Os bandidos mataram Carlos Alberto e levaram o dinheiro. O crime foi registrado na seccional da cremação. A família da vítima não quis gravar entrevista e informou apenas que estão aguardando o IML liberar o corpo para realizarem o velório. Carlos Alberto será enterrado no município de Salinópolis, nordeste do estado.